Não, mas eu vou ser rápido. É porque tem a outra também, né? Eles estão esperando lá, né? Não? Aqui rapidinho. Já estou indo. Já estou indo. Já estou indo. Espera aí. Vai abrir e suspender aqui. O quê? A número regimental declara aberta a 23ª reunião ordinária da Comissão de Cultura da 2ª Sessão Legislativa Ordinária da 20ª Legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º, do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da data da reunião anterior, considera aprovado e solicita sua subscrição. Estão suspensos os trabalhos. Rapidinho. Tá.